E aí galera, o treino acabou e eu queria mostrar pra vocês que aqui no Canadá é assim, ó. Tem os viados que ficam ali no fundo do estádio e se ficar aqui esperando, de repente aparece um urso ali e come eles todos. Aí que é o perigo, é por isso que tem essas grades aqui que é pro urso não passar. Valeu? Vou tentar mostrar pra vocês ali mais de perto, pera aí. Olha lá, ó. Já comeram, agora estão descansando. Valeu? Espero que tenham gostado do treino, abraço.